Fala pessoal, tudo jóia? Iniciando mais um upgrade, dessa vez Raval H6 GT. Nesse carro nós vamos fazer a substituição dos alto-falantes originais. Na parte frontal, kit duas vias da Blan, linha Relax. E nas portas traseiras, os coaxiais também da Blan. Já iniciamos a desmontagem das quatro portas. Nas portas frontais já finalizamos nosso tratamento anti-ruído. Todos os pontos de conexão recebem uma camada de espuma alta-adesiva. Nesse carro nós fizemos também nosso tratamento acústico com as mantas de borracha butílica. Com um simples toque é perceptível a diferença de rigidez das latas. A lata fica bem mais rígida. Com isso nós temos um ganho considerável na sonoridade. Nosso ar adaptador utiliza os mesmos pontos de fixação do alto-falante original. Dessa forma não é necessário nenhum furo na lataria do carro. Sistema 100% plug and play. Aqui no alto-falante nós temos a presença dos terminais, termorretrátil, fita tesa. A fita tesa traz um ar de originalidade, se assemelha bastante com o acabamento original. Aqui na ponta dos meus dedos nós temos o chicote do alto-falante original. É perceptível a conexão com os terminais. Todos os pontos de conexão recebem terminais. Dessa forma nós preservamos a integridade da fiação original. Não é necessário cortar nenhum fio. Nós não descascamos nenhum fio, não cortamos nenhum conector. Aqui nas portas traseiras já iniciamos nosso tratamento acústico com as mantas de borracha butílica. Já iniciamos também nosso tratamento anti-ruído. Todos os pontos de conexão recebem uma camada de espuma alta-adesiva. Esse é o conector do alto-falante. Aqui nesse ponto nós temos os nossos terminais. Eu faço um sistema na fiação aqui. Dessa forma os terminais não correm o risco de se soltar. Toda a fiação protegida. Esse é o acabamento original. Esse é o nosso acabamento. Os dois acabamentos se parecem bastante. Olha só a semelhança da fiação original com a nossa fiação. Nosso ar adaptador utiliza os mesmos pontos de fixação do alto-falante original. Dessa forma não é necessário nenhum furo na lataria do carro. Entre o MDF e a lata nós temos a presença da manta de borracha butílica. Entre o MDF e o alto-falante, espuma alta-adesiva. Aqui nas portas traseiras, os coaxiais da Blan. Instalação 100% plug and play. Lembrando que qualquer serviço feito por nós, garantia de instalação permanente. Aqui no porta-malas, a versão GT vem com subwoofer. Aqui nós temos o sistema elétrico do carro. Aqui na parte de baixo a gente consegue observar a caixa da JBL que equipa a versão GT. Aqui na parte frontal já finalizamos a instalação do médio, alto-falante devidamente bem fixado. Todos os pontos de fixação foram utilizados. Presença da espuma entre o MDF e o alto-falante. O tweeter do kit fica na porta. Detalhes da instalação do tweeter, devidamente bem fixado. O tweeter tem praticamente o diâmetro do tweeter original. Dessa forma ele entra pressionado. Crossover ficou bem aqui nessa posição. Crossover colado com dupla face, extremamente bem fixado. Para fazer a fixação da fiação, cinta plástica. Para fazer a conexão da fiação original com o crossover, nós utilizamos também nosso sistema plug and play. Não é necessário nenhum tipo de corte na fiação original. Do lado esquerdo já finalizamos a montagem das duas portas. Aqui do lado direito, reta final. Próximo passo, montagem do acabamento aqui da parte frontal, finalizando a porta traseira do lado direito. Já finalizamos a aplicação
da manta de borracha butílica. Finalizando agora nosso tratamento anti-ruído. Detalhe da instalação do tweeter aqui no acabamento frontal. O tweeter da Blan tem praticamente o diâmetro do tweeter original. Dessa forma ele entra pressionado. Ao redor do tweeter fiz a aplicação da fita tesa. Com a aplicação da fita nós temos o diâmetro perfeito para fazer a conexão do crossover com a fiação original. Presença dos terminais. Dessa forma todo o chicote é preservado. Não foi feito nenhum corte na fiação desse carro. Todos os conectores foram preservados. Essa é a fiação original. Essa é a nossa fiação. Bastante semelhança. Um acabamento bem parecido. Para fazer a fixação do crossover, dupla face. O crossover ficou bem aqui nesse ponto. Extremamente discreto. Nas laterais do crossover, silver tape. Dessa forma eu minimizo qualquer possibilidade de vibração. Aquele acabamento e capricho que vocês conhecem. Aqui na sequência eu faço a proteção desse conector e aí eu já posso efetuar a montagem da porta. É isso aí, pessoal, mais um Raval HC GT finalizado. Nesse carro nós fizemos a substituição dos alto-falantes das 4 portas aqui na parte frontal, kit 2 vias da Blan, todos os componentes nos locais originais, médio bem aqui nessa posição, tweeter um pouco mais acima, nas portas traseiras fizemos a substituição dos alto-falantes originais por coaxiais. O resultado desse upgrade é um sistema muito mais agradável, sistema muito mais presente, é bem perceptível a melhora. O agudo desse tweeter é muito gostoso. Esse carro originalmente vem com os alto-falantes de 5 polegadas. Nesse upgrade nós fazemos a instalação dos alto-falantes de 6 polegadas. Esse diâmetro maior dos alto-falantes traz mais presença de médio grave, melhora o médio, melhora o grave, enfim, várias melhoras bem perceptíveis. As 4 portas receberam nosso tratamento anti-ruído. Dessa forma a gente consegue exigir muito mais desempenho do sistema de som sem ter vibração indesejada vindo das portas. Nós fizemos também nas 4 portas nosso tratamento acústico com as mantas de borracha butílica. A lata vibra menos, o alto-falante consegue desempenhar muito melhor, é bem perceptível a melhora quando a gente faz esse investimento no tratamento acústico. A vida a bordo melhora bastante, o carro fica mais silencioso, enfim, várias melhoras bem perceptíveis. Mais um carro finalizado. Dúvidas, curiosidades, pode me chamar aqui nos comentários do YouTube ou corre lá no Instagram que eu respondo também vocês. Lembrando que qualquer serviço feito por nós, garantia de instalação permanente. Nesse carro nós fizemos uma instalação 100% plug and play, não foi necessário nenhum corte na fiação original, todo o chicote original preservado. Seu carro em boas mãos. Dúvidas, curiosidades, só me chamar, pessoal. Mais um finalizado. Forte abraço e até o próximo.